Fala pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do NS Futebol. Seguinte, vamos ao grande confronto deste final de semana, um dos confrontos equilibrados, mas assim de maior destaque, até pela situação dos dois clubes na tabela de classificação, que é Cruzeiro e Botafogo, tá? A gente vai aprofundar neste jogo para vocês, tá? Antes da gente aprofundar, a gente vai passar pela seleção da rodada, a gente vem fazendo isso todo vídeo. Seleção da rodada contendo três jogadores que estarão nesse jogo, que é justamente Lucas Perry, temos também Adrielson e temos também Tiquinho Soares, né? Um ali goleiro, zagueiro e atacante, tá? Além deles, temos na lateral direita Maguinho, junto a Adrielson na dupla de zaga o Léo Pereira e na lateral esquerda Ayrton Lucas, no meio campo Jair, Lima e Ranieri, no ataque Roger Guedes, Eduardo Sacha e também Tiquinho Soares. O que a gente pode esperar desse cenário aí que está aí na tela de vocês? Jogadores que tenham 70% do tempo ou mais jogados na competição e também a gente vai sempre selecionar os melhores por posição. Ou seja, pode ser que você tenha vários atacantes que tenham um grande impacto no jogo, que convertam muito em gol, mas eles vão disputar a posição no ataque e cada um vai disputar posição ali com os demais concorrentes que vão atuar na mesma, tá? Então vamos para o confronto entre as duas equipes. Temos aí na tela Cruzeiro e Botafogo. Vamos começar, como a gente sempre vem fazendo aqui, pelo passe, tá? Então temos aqui no passe uma vantagem grande do Cruzeiro. O Botafogo é uma equipe que tende, dentro desse cenário aqui, né, desse número 48 que está aqui, a não ficar em posse da bola. A vantagem de posse de bola é do Cruzeiro em relação à equipe do Botafogo. Então temos um primeiro ponto que é essa vantagem. Essa vantagem faz com que o Cruzeiro também consiga progredir mais em campo em relação ao Botafogo. Ou seja, uma equipe que ganha mais metros em campo do que o adversário. O grande detalhe é que o Cruzeiro, o Flamengo e outras equipes, eles acabam ficando em posse da bola, mas não conseguindo converter isso para a finalização. Então, essa diferença que é grande entre as duas equipes, na hora da conversão gera um cenário muito equilibrado de finalização, mas favorável ao Botafogo já. E das finalizações que o Botafogo atinge o gol, ele converte muito mais do que o Cruzeiro. Então temos aí um ponto onde o Botafogo fica pouco com a posse, vai dar uma sensação para quem estiver assistindo o jogo de controle do Cruzeiro, do volume de jogo. O Botafogo faz um contra-ataque, faz um gol. Então esse cenário que a gente está cantando a bola faz com que os treinadores pensem em diversas estratégias. Ou você entrega a bola para o Botafogo, ou você não constrói tão rapidamente assim seu ataque, você começa a ter um toque mais de bola no sentido de abdicar da vitória e buscar um empate, ou o Cruzeiro vai depender muito desses novos reforços para aumentar justamente esse indicador que está aqui. Esse é o grande ponto falho do Cruzeiro jogando como mandante, tá? Não gera tanta finalização? Não gera. Mas desse número de finalizações, ele deveria gerar um indicador maior de conversão do que vem gerando. Nos critérios de defesa, vantagem do Cruzeiro, recupera a bola mais rápido, por isso passa mais tempo, e acaba tendo um confronto muito interessante entre os dois goleiros. Lucas Perry é o melhor goleiro da competição até agora, e nos indicadores o Rafael vinha sendo o melhor goleiro até a rodada passada, tá? Depois do 3x3 contra o Cap, se eu não me engano foi para terceiro melhor goleiro da competição. Mas mesmo assim, é um grande cenário, um grande confronto entre esses dois goleiros que evitam muitos pontos perdidos por ambas as equipes, tá? Então, temos esse cenário. O que a gente pode esperar dessas duas equipes se confrontando em termos de resultado, tá? Então, a gente falou sobre como tende essa história do jogo. Qual que é o resultado esperado? Por mando de campo, há uma vantagem do Botafogo, que é o que a gente acabou de ver agora. Cruzeiro com posse, Botafogo fazendo gol. Então, vantagem para a equipe do Botafogo, mas não é grande a vantagem, tá? Por estilo de jogo, ou seja, Cruzeiro jogando contra equipes do estilo do Botafogo e o Botafogo jogando contra equipes do estilo do Cruzeiro, a vantagem aumenta para o Botafogo. Ou seja, o Botafogo gosta de jogar contra equipes que tenham esse estilo de posse de bola, como é o caso do Cruzeiro. Quando isso acontece, o Botafogo consegue contra-atacar com mais campo, contra-atacar com mais efetividade. O Botafogo passa a ter muito mais dificuldade contra equipes que não gostam da posse da bola. Justamente porque obriga o Botafogo a mudar o seu estilo de jogo. Beleza? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Gostou, curta, comente, compartilhe esse vídeo com o máximo possível de gente. E é claro, se inscreva no canal e ative o sininho para receber todas as notificações.
Um grande abraço a todos, obrigado pelo carinho, pela audiência com o projeto e valeu. Até a próxima.